Bem, agora eu estou aqui no gabinete de oftalmologia, né? Fazendo fundo de olho, fazendo refração, fazendo triagem para fazer cirurgia de catarata. O envelhecimento faz com que os indivíduos percam as funções. Então, a gente escuta menos no envelhecimento, o paladar se modifica, o tato se modifica, o odor, o cheiro das coisas se modifica e a gente perde visão por dois grandes motivos. A incidência dos raios luminosos, principalmente aqui no trópico, que é muito forte, a incidência de raios duros, pode precipitar a aceleração antecipada do cristalino e formar a catarata que leva à cegueira. E tem um convênio do governo federal, do governo estadual, com o Instituto de Oftalmologia do Amazonas e com a Universidade Aberta da Terceira Idade, que faz a cirurgia da catarata. E este médico, Rafael, ele está no terceiro ano de residência médica, é um dos mais dedicados e técnicos na área da oftalmologia e veio colaborar com a Marinha para fazer esses exames e encaminhar para Manaus para fazer as cirurgias. Muito bem, o que é que tu vais fazer agora, Rafael? Agora vou realizar o exame de fundo de olho para avaliar realmente como é que está a situação da paciente, se tem capacidade de ver o fundo de olho ou se ela já tem uma catarata que esteja impedido dela ter uma visão boa para longe e para perto também. Muito bem, então a Marinha do Brasil trazendo o oftalmologista para a região da Floresta. Thank you.